Bom dia, meus amores. Agora eu vou mostrar para vocês a minha rotina do dia a dia aqui no meu trabalho. Estou fazendo um almoço, né? Tá muito escuro essa imagem, tá muito ruim. Então, vou dar a câmera para cá ou vou colocar a câmera desse lado que é melhor. Aí, agora ficou melhor. Se vocês gostarem do meu vídeo, um joinha. Meus novos seguidores, bem-vindo. Bem-vindos, meus novos seguidores. E é isso aí. Quem gostar, dá um joinha. Quem não gostar, pode fazer um joinha assim também, porque a gente aceita tudo, né? Um ótimo final, começo de semana para vocês. Que Deus abençoe a sua semana. E é isso aí. Beijo de Ruth Justino. Até o próximo vídeo.